Fala pessoal, tudo bem com vocês? Se tiver tudo bem com vocês, graças a Deus, né? Pessoal, hoje eu vim fazer mais um vídeo para o meu trabalho aí no YouTube. Eu vim aqui no Lago do Curupira hoje fazer um vídeo de sardinha aqui, porque eu nunca fiz vídeo aqui nessa área aqui, né? Área do Curupira. E eu quero aqui agradecer a todos vocês também que vão assistir o vídeo aí, tá? Nós vamos pescar nessa área aqui, ó. Como vocês estão vendo aqui nessa mata. E eu quero desde já agradecer a todos vocês também, né? E daqui a pouco, quando nós for aí pescar aí pra dentro aí, eu quero mostrar o que eu pegar, tanto faz peixe pequeno como peixe grande, sardinha, matrechazinha. Vou mostrar pra vocês aí, tá bom? Então é isso aí, desde já, não deixe de se inscrever. Não deixa de deixar o seu like, comentar e compartilhar o vídeo aí para o crescimento do canal, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Vem para a aventura aqui no Natural Pescador Artesanal da Amazônia. É só pescaria, beleza? Vem comigo. E vambora, pessoal. Vem comigo aí. Curupira aqui, o lago é grande, ó. Vocês estão vendo aí, o lago é bastante grande. E vamos embora atrás das sardinhas pra cá, hein? Porque aqui tem muito. Fala pessoal, vamos fazer uma pescaria aqui. A isca é isso aqui, ó. Bucho de tambaqui, tá? Bucho de tambaqui é banha. Você que está chegando agora aí, se inscreva no canal, é o Pescador Artesanal do Amazonas. E vem comigo para essa aventura. E aí, pessoal? Vamos aí, ó. Atrás da sardinha, né? Aí eu vou soltar essa aqui. Peguei um aqui, olha o tamanho da. Tem grande e tem pequena para o pessoal. É a primeira graúda aí, ó. Que eu estou pescando aqui no Lago do Curupira, tá pessoal? Olha aí.
só. Vamos vendo aí. Fartura aqui aí. Solta ela também. Aí vem o outro. Olha aí a sardinha. Só o filé, meu. Olha o tamanho da bruta aí, ó. Que é a fartura, pessoal, no Lago do Curupira aqui. Que é um lago que tem... Longe da minha casa eu tenho aqui uma hora de viagem para chegar até aqui, tá? Toma uma hora de viagem lá para cá, tá? Até chegar nesse lago aqui. Olha aí outra. Eita. Olha aí essa bruta aí. Já é tempo pulando aí, ó. Aí outra bonita aí, ó. Aí outra. Olha só aí. Dá tempo aí, ó. Mata a chazinha. Pessoal, eu tive um tempo parado aí, tá? Devido que eu perdi meu outro celular aí, o outro que eu fazia meu trabalho aí, vídeo pra vocês. Mas graças a Deus deu tudo certo aí, tá? Voltamos de volta aí. Voltamos de volta e estamos na ativa. E vamos fazer mais esse vídeo topado aí pra vocês, tá? E aí, pessoal? Outra sardinha aí, ó. Hoje nós estamos no Lago do Curupira, fazendo, se aventurando aqui, ó. Outra sardinha bonita aí, ó. Caiu, levou um anzol, olha aí, ó. Essa sardinha tá anzol. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal Natural Pescador Artesanal do Amazonas, deixe seu like, comenta, compartilha, tá, pessoal? Para fortalecimento do canal aí, tá bom? E vem comigo, hein? Procurar anzol aqui, ó. Mostrar para vocês aí o tamanho do anzol que eu pesco, olha aí, ó. Bem minúsculozinho. Tá não esquecendo aí, pessoal, que eu tô pescando aqui com um rapazinho aqui, o meu sobrinho, chamado Nilson aí. Mostrar ele aqui pra vocês aqui, tá? Olha aí o rapaz aí, ó. Pede aí pra se inscrever no canal aí, Nilson. Se inscrever, comentar, compartilhar. Se inscreva no canal Natanael Artesanal do Amazonas.
E vem isso aí, galera. E vem comigo para essa aventura. Bora. É isso aí, pessoal. Nós vim aqui pro Lago do Curupira hoje. Eu chamei ele pra gente me dar essa pescada aí, tá bom? Esquece que essa banha de tambaqui aqui é a melhor isca para pegar sardinha, tá? Aí sardinha bruta aí. Vê, pessoal, outra. Eu sei que isso aqui dá o frito, mas vou soltar ela pra água de volta. É outro, pessoal, aí ó, graudona. Vou mostrar um chapéu aqui.
E aí, pessoal? Toda graúda. Não dá tempo, pessoal. Aí, ó. Quer vir para a aventura? Só é vir no canal do Natinel Pescador Artesanal. Vem. Devagar, pra vem, vem. Não, tinha quatro pra cá, pra ficar pegar os dedos aqui. Pra ficar bem, pegar mais. Então é isso aí, pessoal. Estamos finalizando esse vídeo aí de pescaria de sardinha. Eu, meu sobrinho Nilson aqui, Nilson. Viemos aqui no Lago do Curupira, como vocês estão vendo aí, o lago é grande, ó.
bonito, ó. Isso aqui é o Lago do Curupira, tá? É um lago bem grande, bem largo, ó. Lá pra cima tem casa, tem uma fazenda lá. Então é isso aí, desde já eu quero agradecer vocês que vão assistir esse vídeo, que vão comentar, que vão compartilhar, né? E aqueles que vão se inscrever também aí nesse vídeo aí, no Tunel Pescador Artesanal do Amazonas. Se inscreva e deixe seu like lá, tá, meu? Tá, meus parceiros, meus inscritos aí. Então é isso aí. Vou já mostrar aqui o peixe para vocês aí, o que nós pegamos aí de sardinha e matrinchazinha também, né? E o que, que tu tem a falar aí, Nilson? Queria falar que hoje foi uma boa pescaria. E você siga aí, Natanael, pescador artesanal do Amazonas. E é isso aí. Deixa o like, né? Deixa o like, deixa o comentário, né? Comentário. Compartilha o vídeo aí para fortalecimento do canal, tá bom, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Eu agradeço a todos vocês aí, de todo o coração, tá? Esse é o primeiro vídeo com esse aparelho que eu tô fazendo aí. E se ficou bom, vocês deixem aí no comentário aí, tá bom? Então é isso aí. Valeu e até o próximo vídeo. Fui, pessoal. Esse é o que nós pegamos, tá, pessoal? Aí, ó. Essa é a nossa pescaria, tá? Bastante sardinha aí, ó. Então, acho que tem uma faixa de umas 60 sardinhas aqui que nós pegamos. Então é isso aí, quero agradecer a todos vocês. E até o próximo vídeo, tá?